que pariu, ok. Tá, calma. Eu não tenho tempo. Eu simplesmente não tenho tempo. Calma, como eu vou explicar isso? É, eu vou deixar algumas coisas paradas. Eu vou fazer um monte de vídeo, não sei quantos, vou fazer, sei lá, 100 vídeos. Eu vou deixar um monte de coisa espalhada, presta atenção. Eu vou deixar algumas letras paradas, algumas coisas, pra levar tempo. Vocês precisam levar tempo pra isso. Eu sei que não vou conseguir sozinho, então eu preciso de vocês, tá? Eu não tenho tempo, eu tenho tipo, menos de um minuto até ele chegar aqui. Então, peraí. Literalmente, olhem os livros. Interstellar, se você assistiu Interstellar, você sabe exatamente o que fazer. Os livros é importante, as letras tem que traduzir. E é basicamente isso. E entra no site. No meu site, é service.com.br. Ok, tá. Falta uma coisa, livro Interstellar, caso você não sabe o que é isso, é um filme. É o meu filme preferido. Ok? Tá. Ok. As letras e os livros. É isso. É muito simples, mas é o tempo que eu tenho. É o tempo que precisa. Tchau. Ok. Tchau. Obrigado. Por favor, façam isso certo. Por favor.